has been planted. Salve, salve galera, desculpa estar falando um pouco baixo. Então gravei meu primeiro vídeo aqui do standoff, espero que goste. Ficou meio sem meu áudio no jogo, mas o vídeo ficou da hora. Jogou uma partida casual, foi só uma partida teste mesmo, em breve estarei trazendo competitivo aqui. Então, sem mais enrolações, fique com o vídeo, valeu.
has been planted. Terrorists win. Has been planted. Bomb has been defused. County terrorists win. Terrorists win. Thank you.
has been defused. County terrorists win. Has been planted.